Mas pessoal, daqui fala Lycan e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Toho Wandering Souls ou Toho Project Wandering Souls. E desta vez vamos ao Extra Stage da Scarlet Devil Mansion que está aqui. E antes disto tudo, vamos. Saco é nível 81. A diferença de 60 para 81 é muita. É que fiz bué grinding, bué, vocês não têm noção de quão grinding está a Sakuya em 81. E eu tenho que jogar sempre com ela, ok. Tenho que completar o Stage Mode em Chaos Mode, tenho que completar com uma personagem e encontrar uma alma perdida. E encontrar o cofre prateado, então vamos ver o que é que eu vou encontrar aqui. Espero aguentar com ela muito tempo. Ok, vamos ver. Oh. Onde é que estão aqui em cima, opa. Oh, estou aqui em cima. Oh, isto deve ser... aos fáceis. Eu também posso ter... Eu tenho um... Oi! Estas gárgulas aqui no Chaos Mode é um bocado chato. Portanto, já estão a ver. Oh. Oi! Ok, vamos usar outra vez. Aqui as Deldicunais. Eu gosto de usar as Deldicunais. Pronto. Falhou! E é que já sabem este stage. Este stage é... é da famosa Loli. Vampira. Favorita de todos. Mas também não vou dar spoilers por enquanto, que eu sei que... Ai! Pronto, morreu mais um. A Reim já está em 71, mas isso não importa, porque só queremos jogar com a Sakuya. Ok. Então eu vou recuperar a vida só mesmo por... Oh não, acho que vou logo direto. Eu não tenho medo. Opa, vamos. Pum. Opa. Opa. Acho que tenho que descer, mas eu não sei. Opa. Opa. Mas eu vou tentar ver se eu consigo subir isto. Opa. Opa. Oh, não consigo subir isto. Não morreu. E caiu moeda. Eu vou buscar moeda. Não busquei moeda. Oh, dá aqui! Oh, estão a ver? Estas escrituras são... Estas são escrituras mais bestas. Ah, temos aqui nova criatura também. Uma serpente. Nem sei porque é que há serpentes na Scarlet Devil Mansion. Ok, mais um morto. Ai, que barreira, isto dá muito... Oh, já chegamos... É muito curto o stage. Portanto, já estamos prontos. Vamos combater, vamos começar a combater. Oh, começa! Yeah, esta é a famosa Flanda Scarlet. O quê? Mas... Ok. Ai... Isto temos que fugir tudo! Ok, vamos ver. Toma! Toma, vai! Morre! Ela vai começar a spam. Oh, bolas! Opa! Ela tem duas spells, portanto é essa que viram agora. E fall of a kind! Ok. Isto eu não gosto, eu não gosto. Ai, balas para ali, tudo! É, desviou tudo a Flandre! Epa! Povo, já dá conta de ti. Pontos, já está, a primeira parte já está. Vamos aqui recuperar um bocadinho. Vamos concentrar agora. Segundo combate! Acho eu que é segundo combate. Oh, estás aqui, Flandre! Também. Oh, agora já vem com os seus amiguinhos! Portanto, já... Opa! Ai, ai... Agora já é mais complicado porque temos que estar desviado com tudo. E é impressão minha ou ela é imune a veneno? Mas que... Yeah, ela é imune a veneno! Opa! Isto vai dar uma carga de trabalho.
Vamos que... Opa, falha tudo. Mas é que... O problema é que vão todos contra o... Vamos, vamos, desvia, desvia, desvia! Desvia, epa! Vai, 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 ok. Epa, quatro, três, quatro... Uma só vez. Ok, ai! Vamos, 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 vamos! Vamos, vamos, vamos! E esta música é You and On, ou seria? Essa coisa já está em 82, ok. Ainda não acabou. Como é que iria chegar lá? Opa, não sei. Agora esta é mais como... Oh, já começou a sério. E já tem mais barras, ok. Ok. Au. Opa, Rainbow Trap, esta... Ok. Vamos. Agora já sei tudo. Portanto, já sei. Quatro, uma só vez. Oh, oh, acertou isso aí. Ok, já estão por ser... Já estão por ser, agora temos que começar... Ah, enchei fogo. Foi encheio. Deixa eu ver. Ah, falhei tudo. Opa! Ai, cada desvio. Ok. Opa. Vamos ver. Toma, morreu. Oh, boa. É pá, isto desenvolve muito. Ai, ai, ai. Vamos ver se agora se conseguimos dar conta. Rainbow Trap. Ok, é isso. Vai fugir. Oh, pararata. Ok, vamos ter que... ai. Meu Deus, isto é complicado. Ai, parti para a defesa! Bom, vamos aqui com a defesa. Ok, uipa! Conseguimos safar. Ai, não tinha... Ok, vamos agora usar ela. Deadly Kunais. Oh, Rapture, ai. É isto, é isto. Ai, vamos, isso! É isso, esse é que é, fã. Pontos, morreu. Ainda não acabou. Oh, não, peraí. Aqui é uma fala. Tu precisas da minha ajuda? É bem, desde que já entrei nesta plana, eu suponho que devo-te um favor. E já está, a Rubila já vai juntar a nossa equipa e já conseguimos completar. Isso só precisamos da Sakuya. A Sakuya está OP. Portanto, já completamos. Já temos duas almas logo. Duas almas em. Epá. Epá, duas almas em um episódio. E ainda por cima em Chaos Mode. Isso é uma coisa que não se vê. Uma coisa. Já agora, 130, já temos 130. Mas já temos aqui novas compras. Olha, não. Não, está tudo. Eu comprei tudo. Portanto, já. Yeah. Agora vamos aqui para a Yokai Mountain. A montanha Yokai. Ok, onde é que está ele? Ah, está aí em cima! Vamos aí! Ok, este temos que completar o Chaos, temos que completar o Sage e temos que encontrar coisas escondidas. Que não sei onde é que eles são. Opa, isto vai ser... Opa! Isto vai ser muito mais fácil ou não? Não, temos criaturas novas, mas os dragões aqui, os dragões azuis... Para quem sabe... São mais irritantes do que outra coisa. Opa, ai, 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 ai. Bom.
Oh, temos slimes verdes! Estes são novos! Epa! Uou! O que é que isso foi? Ui! Ui! Temos de ter cuidado! Ui! Este... Ok... Au! Ah, tira... Ah! Isso... Ah! Aprendemos uma coisa nova! Aprendemos uma coisa nova! Os drops que estão... Temos de ter cuidado com os drops. Portanto, já. O quê? Slimes roxos? Laranjas aqui? Deve ser... O que é que fazem aqui os do Underworld? Já, os dos Underworld. Ai meu Deus, este slime. Temos que esperar. Ai! Boa! Fugi! Temos de ter cuidado com ele. Ai meu Deus. Ai! Fugir! Boa! Boa! Conseguimos safar. E agora, onde é que é? Onde é que tá? Oh, tá aqui alguma coisa. Moedas. Deixa eu ver se tá aqui alguma coisa. Oh, tá aí uma coisa! Eu perdi. Acho que... Acho que vamos investigar já. Oi. Não. Temos que subir, se calhar. Se calhar temos que subir. Já temos que subir. Agora aqui deve haver alguma coisa! Oh, bolas, fugiu! Ah, não deu! Eu tenho que tentar passar por aí! Vai, vai, vai! Ai, opa! Ok, esperar que o vento passe. Vento. Ok, passou. Boa, consegui! Oh, está aqui uma entrada secreta! Oh não, eu não vou conseguir matar, portanto não adianta. Este é um sítio secreto, mas eu vou cortar o sítio porque eu precisava ficar mais forte, portanto não é. Ok, eu vou ignorar este buraco negro porque. Opa! Ok, opa, estes. Ok, morreu um, morreu outro. Não sei o que é que fazem aqui. Slimes do Underworld. Oh, tá aqui um veneno! Oh, tá aqui um veneno! Opa, isto é mau. Oh, ei! Au! Ai, ai! Não tenho mana! Não tenho habilidades! Opa, outro! Ok, já temos invulnerabilidade. Ai! Tu nós não temos mana para dar conta nesse special attack. Ai! Acho que tem que mudar para... Ai, rima Hakurei. Só por um bocadinho. Ah, já não temos semana, mas isto é só mesmo para dar conta. Oh, ele vai morrer. Ah, o Rimo vai morrer. Eu só estou a usar os outros personagens porque o saco ele levou com tanta veneno. Vai, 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 vai. Marissa, tu consegues, Marissa. Tu consegues, Marissa. Isso, ganha Marissa. Kirissa, né? Mas aqui com a saco já. Ok. Ok, deixa eu ver o que é que está aqui. Oh, boa! Isto é que é. Isto é que é. Ok. Oh, mais veneno! Opa! Ai. Ok, tenho que fugir.
Xissa. Este veneno. Ai, eu vou ver com o veneno. Xissa. Ai, ai. Ok, vamos ter que usar isto, Wiper Mode, para derrotar rapidamente. Opa, eles não param de multiplicar! Eles não param de multiplicar! Oh, já sei o que é que eu vou fazer. Pronto. Oh, é óbvio. Um novo ataque da Sakuya. Sim, mas tem um novo ataque da Sakuya. Ok, onde é que estão eles? Ok, vamos embora. Eu não quero estar a combater. Oh, está aqui um cofre prateado. Se chegar lá. Ai, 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 ai. Ai, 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 consegui! Não! Eu tenho que usar todas! Filhas de uma magana! Bom, ai. Bolas, vou ter que usar Marissa. Ah, pô. Ah, pá. Vamos, vamos, vamos. Não. Multiplicou. Vai, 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 vai. Boa. Já não há mais. Não há? Ok, o que é que fazem esses frascos de veneno? Tiram mana. Eu não sabia disso. Isso para mim é coisa nova. Ok, está aqui. E agora, ai, bolas, não consegui. Ah, estou a falhar. Estou a falhar até o controle. Estou a falhar o controle, portanto. Oh, boa. Ganhou um fragmento do vento. Ok. Ok, foi bom. Chegamos ao final, ok. Vamos deixar aqui a Remo fazer o seu trabalho. Ok. Este canhão. Ok, epa, slime verde. Eu vou matar-te, eu vou-te matar, eu vou-te matar slime verde, vou-te matar slime verde. Ok. Ok, fora daqui. Mais um slime verde. Vocês não me deixam em paz. Xissa. Opa, mais outro. Ok, depois fugiu. Eu odeio isso. Acho. Ok, vai. Oh, mais um slime verde. Fala que a Sakuya tá bastante forte. Ai, bolas, fiquei sem mana. Pronto, isso.
Vai. Mais slimes verdes. Eu odeio isto. Eu odeio. Eu odeio. Ok, vamos. Toma, Master Spark nas fuças! Ok, o dragão. Ok. Eles são resistentes a Master Spark, ok. Não consegui usar Armageddon, ok. Não tenho mana! Ai! Ok, vamos ver se eu consigo matar agora. Vai! Boa, consegui! Passei stage. Tu queres me desmudar? Bora, porque não? Eu preciso mais data deste acontecimento, aliás. Bem, Aya, já temos mais uma. Aya, chamei Maru. Já está connosco. Já. Yeah. E tipo, vocês estão a ver isto na segunda-feira, num dia que eu tenho a barba feita. Portanto, isto é manipulação do tempo também. Portanto, já. Yeah. Deixa eu ver quantos minutos já. Já 12 minutos. É pá. Isso é pouco, acho eu. E não tenho muito. Epa, nem sei o que é que vou encontrar a seguir, tipo... A minha Sakuya em 82 já... Já temos quase todas as almas aqui da Yokai Mountain, opa. Isso é tão absurdo. Para termos é 180, faltam-me uns... Bem, só faltam-me uns 49 almas, isso é que é bom. Isso é que é bom. 49 almas, é tão bom. É tão bom. E... Já? Yeah. Portanto, vamos continuar, acho que vamos fazer, desta vez vamos ter um bónusito, vamos ter um bónus. Se não quer, se querem que eu continue, deixem um like, sim, para... Opa! Isto é quem? Oh, já estou a ver. É o tema da Sator. Ei! Isto vai ser complicado. Isto vai ser complicado, esta stage. Eu nunca... Ui! Opa! Opa! Ai, tem... E tem que voltar tudo atrás, acho eu. Opa, consegui! Opa, isto... Oh, oh, e está aí a Orin! Ah, pô, o que é que faz aqui a Orin? O que é que quer dizer? O que é que faz aqui o Litten? Sim, o Litten! Ai. Oi! O que é que mandou parar? Usar Deadly Kunais? Agora já foste. Ok. Ok, vamos ver. Ok. Vai, morre. Oi, a Orin! Ah. Ai. Ontes. Mano, já está a barreira. Tipo. Ok, este já foi. Ponto. Quem cai na lava morre. Ok, temos aqui a nova cena para irritar, é a Orin, então... Ok, eu vou sacrificar um bocadinho. Ok, mas... Quem está mais aí é a Litten, a Litten fêmea a irritar? Tá! Pá. Ok, este deve ser uma área de combate. É isso mesmo, uma nova área de combate. Ai. Opa! Agora era engraçado se combatêssemos contra a Satori. É isso é que era bem engraçado. Quem não sabe, esta é a música de stage da Satori. Portanto, Satori com o Meiji. Oh, oi! Que, eu não, oh! Estes são vulneráveis a. Oh, help! Help! Kunai, ok. Vamos. Boa! Oi! Ok, este já foi.
Ai meu Deus. Oh! Ih, ganda de. Ganda. Ok, vamos ter que usar Deadly Kunais porque. Coisa. Porque coisa. Ok. Ok, anjo. Um morreu. Olha o dragão! Ai, eu não gosto de lutar contra estes dragões. Ainda por cima. Devíamos buscar facas de fada. Opa! Eu vi uma coisa aqui. Aqui. Ok. Ah, tá aqui uma coisa! Temos que ser rápidos, temos que ser rápidos, temos que ser rápidos, temos que ser rápidos, temos que ser rápidos. Epa, vamos! Vamos! Opa! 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 Não consigo. É de ver, deve ser um sítio para de coisas escondidas, portanto. Oh, já estamos quase no final, ok. Isto é um run? Não, pensava que era um. Ok, tenho que fazer spell card. Oh. Isto também para um bocadinho, portanto. Oh. Ok. Ok, vamos. Vai, morre dragão. Ok. Ok, vamos. Vamos. Morreu. Este também é muito irritante. Este. Agora que se vê a potência de cada um. Opa! E tipo, temos que usar muito spell card. Ok, nova habilidade foi já estar dada para a Marissa, mas. Não quero. Deixa eu ver. Opa! Eu acho que devia ter ido ao outro, ao leão. Ao Quimera! Ai! Protege! Ai! Não tenho mana! Não tenho mana! O que é que eu vou fazer? Vai, vamos! Vocês quem são que ganham... Que caem? Ok. Prontos, apanhei as moedas todas. Tu outra vez? Oh, já percebi. Tu precisas do meu poder incrível, certo? Claro. O Tsu juntou-se à nossa equipa. Tipo, acho que foi a ajuda da Orin, se calhar. Yeah. Peço desculpa, tá aqui uma coisa inconveniente, mas... Vou já encerrar rapidamente o jogo e ainda por cima tá sem volume, portanto, já. Yeah. É melhor já acabar com isso. Eu espero que tenham gostado deste vídeo. Um like antes de ver, se caso subscreve o meu canal. E se hoje foi a TV, parabéns para ti e fica bem. Tchau, pessoal.